Preocupado com os irmãos pequenos, um deles ainda de colo, um menino de 11 anos ligou para a polícia e fez um desabafo comovente. O garoto contou que a mãe não tinha dinheiro para comprar comida para os caçulas, que eles estavam se alimentando apenas de água, farinha e fubá. Sensibilizados, os policiais que atenderam a ocorrência deram um jeito de trazer um pouco de alegria a essa família sofrida. Imagina o policial que está lá no cupom 190 e aí do outro lado uma criança. Socorro, não temos comida. Minha mãe estava chorando num canto e eu não aguentei ver ela chorando e tive que ligar, que ele sabia que eles iam ajudar a gente. Eu sou policial aqui, é por causa que aqui em casa não tem nada pra gente comer. Eu tô aqui, minha mãe só tem farinha e fubá pra gente comer. Aqui em casa só tem água e fubá pra gente tomar, você não pode doar uma cesta pra gente, não? Você e sua mãe tem mais irmão? Tem. Eu só fiz pro meus irmãos, que estava com fome. A voz de quem liga para a polícia é de um menino de 11 anos. Miguel pediu socorro depois de ver a mãe chorar por não ter nada para dar de comer aos 5 filhos. Estava com a barriga doendo, aí eu tive que ligar e liguei. Aí os policiais trouxeram o leite. Eu não aguentei ver ela chorando e tive que ligar, que ele sabia que eles iam ajudar a gente. O caso aconteceu em Santa Luzia, região metropolitana de Belo Horizonte, Minas Gerais. A mãe, Célia, não sabia da ligação. Fiquei assim até de cara dele ter essa iniciativa, né? Porque polícia não é para esse tipo de ocorrência, né? Deu na cabeça dele ligar para a polícia e foi, acabou que foi até uma benção, né? A viatura foi acionada, os policiais foram ao local para verificar se não se tratava de uma denúncia de maus tratos. Mas a realidade constatada ali era outra. Quando a guarnição chegou no local, deu a entender que não era maus tratos, que na verdade a família toda estava sendo maltratada pela fome. A mãe relatou à polícia que há 3 dias alimentava os filhos com uma pasta à base de fubá e água e nada mais. E que as crianças já não aguentavam mais receber aquele mesmo alimento. O organismo delas já estava rejeitando. Foi quando o filho de 11 anos surpreendeu com essa atitude, ligando para o 190, o telefone da polícia. Não era um assalto, não era um acidente, mesmo assim se tratava de uma causa urgente. A fome. Todo mundo chorando com fome. Esse aqui estava tomando água doce, que é para poder acalmar ele. Não tinha mais o que eu fazer. Água, porque o mingau de fubá que eu estava fazendo, ele já estava gofando ela toda, porque estava tomando todo dia. A situação da família de Miguel despertou a solidariedade dos policiais. Os PMs se uniram para comprar alimentos com o dinheiro do próprio bolso, mas não foi preciso. No supermercado, o gerente também ficou sensibilizado e resolveu fazer a doação da cesta básica e matar essa fome daquela família. Alex conta que já estava na hora de fechar o supermercado quando a viatura chegou, mas fez questão de ajudar assim que soube da história. Eu me sensibilizei com eles, no caso. Fizemos essa vaquinha e doamos também para eles. Célia tem 46 anos e cria os filhos sozinha. Ela está desempregada, precisa regularizar documentos para ter acesso aos programas sociais e a pensão do ex-marido não é todo mês que chega. Estou desempregada, o pai só dá 250, então assim, porque também fala que está desempregado, né? E eu vejo também que realmente está. Com o armário cheio, agora Célia respira aliviada e Miguel agradece. Eu agradeci a eles muito, muito, muito. Que Deus abençoe eles muito. Eu fico pensando pro policial, né? Do outro lado, até imaginando que vai receber uma ligação pedindo socorro, que alguém deve ter dado um tiro em alguém, que, né? Alguma mulher, isso, aquilo, tal, tal, tal. Aí, de repente, o que quer é uma criança. Pensa. Aí é uma criança do outro lado pedindo comida. Esse é o retrato que nós temos hoje, infelizmente, da fome no Brasil.
Esse é o retrato, infelizmente, da fome no Brasil. Aliás, se você não sabe como as famílias humildes, desempregadas, né? Os pais que estão desempregados, que não conseguem emprego, que não conseguem comida, se você não viu, se você não foi até uma região pobre da cidade para ver, esse é o retrato. Esse é o retrato. Graças a Deus, essa família, desde que esse assunto se tornou nacional, tá recebendo ajuda. Agora eu fico pensando, até comentei aqui com a doutora Márcia, né? A mulher não está conseguindo emprego, precisa trabalhar. Mas será que se ela conseguir emprego, ela tem onde deixar as crianças? Tem uma creche para deixar as crianças para ela poder ir trabalhar? São 5 filhos. Viu o que ela falou? O pai dá R$250 por mês. Você acha que isso dá para alimentar? Quando dá? Você acha que isso dá para alimentar 5 crianças? Hein? Olha, esse é o retrato. Mas eu digo para você, de milhares, de milhões de famílias no Brasil, infelizmente. Tem, né? Famílias que nem teto tem, essas ainda tinha teto. Algumas nem teto tem para ter uma situação digna às crianças. As crianças são prioridade, elas são, não são só o nosso futuro, o nosso presente também. E a falta, o principal, ou seja, o alimento para que elas estejam vivas no dia seguinte, né? Não é nada, nenhum tipo de luxo, é comida, é matar fome, é segurança alimentar, é o básico dos básicos. É, realmente, assim, ó, embarga até a voz da gente, né? Lidar com esse tipo de situação, mas às vezes você acha que está passando por alguma dificuldade, está vivendo algum momento difícil, veja que retrato que é esse, gente, do que essa família passa, né? Que é o retrato de milhões de famílias. E aí os comentários chegam aqui, né? A situação, Adri diz assim, situação financeira no Brasil, ela está no YouTube, Adri. Está difícil para a maioria da população. Imagine uma mulher com 5 filhos pequenos. Senhor. A Joyce, Aparecida, misericórdia. O governo tira tanto de nós, cobra tanto imposto. Mas contraceptivos são de graça nos postos de saúde. Os coitados sofrem pela imprudência dos grandes. Entendi muito bem a relação aqui, mas enfim, são muitos comentários. Né? E a mulher, mãe, 5 filhos... É a estrutura que nós temos, né? A doutora até comentava, será que tem assistência social na cidade? Será que a assistência social tinha conhecimento? Será que tem condição de ajudar? Minimamente com a alimentação, com inserção deles em programas, mesmo programas federais ou do próprio município, isso é possível, claro, tem um trâmite para isso, mas fome não é para amanhã, é para hoje, né? Fome é urgente, isso tem que ser resolvido, depois se resolve esse problema de documentação necessária e tal. Nós temos crianças passando fome. Né? Parabéns aos policiais que se sensibilizaram com essa chamada. Roda de novo essa chamada. Eu sou policial aqui. É por causa que aqui em casa não tem nada pra gente comer. Eu tô aqui, minha mãe só tem farinha e fubá pra comer. Eita, mãe, tem mais irmão? Tem, sim. É para a gente refletir, né? Para a gente refletir sobre muita coisa que acontece. E quando a gente pode fazer o bem, nós temos aqui na nossa região muita gente passando necessidade. Quando a gente sente no coração, quando a gente faz o bem para alguém, você não está fazendo só o bem para alguém, você está fazendo o bem para o seu coração, sabe? Fazer o bem faz um bem danado.